Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Thiago Leal na área aqui para mais um vídeo. Hoje um vídeo curto, mas muito importante para quem tem uma hortinha aí no seu quintal, na sua casa e está tendo o problema das folhas das hortaliças estarem sendo cortadas. As folhas são touradas como se fossem cortadas realmente na tesoura ou na faca. Você olha nas folhas, não vê nenhum sinal de inseto, de lagarta, nem nada. Mas é um problema que acontece muito, inclusive eu estou tendo esse problema aqui na minha horta e vou mostrar para vocês que bichinho é esse que causa esse estrago, esse prejuízo aí na sua horta, beleza? Desde já agradeço a todos aí que estão assistindo esse vídeo, você que não é inscrito, se inscreva aí, compartilhe, dê seu like e repasse essas informações para os seus colegas que também gostam de uma hortinha aí e estão tendo problema com esse inseto. Sem mais delongas, vou mostrar para vocês aqui o que ocorre na horta e o porquê das folhas estarem sendo cortadas. Pessoal, essa aqui é minha hortinha que eu tenho aqui no meu quintal. Aqui eu tenho algumas hortaliças, entre couve, alface, tem alguns temperos também, cebolinha, coentro, salsa, hortelã. Mas o objetivo do vídeo hoje aqui não é mostrar a horta, e sim mostrar o problema que está acontecendo na horta. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa muda de couve aqui, ó. Essa folhinha aqui, por exemplo, ó, começou a ser torada aqui. Essas aqui de cima foram toradas, totalmente toradas. Ó como que elas ficam aqui, ó. É um corte assim, como se tivesse sido feito praticamente por um objeto cortante realmente. E eu tenho olhado as folhas aqui e não tenho encontrado nada. Porém, eu fui pesquisar e conversei com alguns amigos que são técnicos agrícolas e eles me falaram que existe uma lagarta chamada lagarta, conhecida popularmente como lagarta de rosca. Por quê? Porque quando ela está dormindo, né, ela fica enroladinha como se fosse realmente uma rosca. Só que eu não encontrei essa lagarta aqui nas folhas e tampouco por cima da superfície da horta. Ele falou comigo o seguinte: ela à noite, ela só ataca à noite, ela sai debaixo da terra e ela corta a hortaliça na tora. Ela praticamente vai levando a eito se deixar, principalmente mudas novas, que ainda não estão totalmente formadas e não tem fibra suficiente, não estão firmes o suficiente para não ser cortado. Quando está muito fibrosa, ela não corta, ela ataca geralmente mudinhas mais novas. E com as dicas que ele me deu, eu vim aqui, futuquei aqui no entorno do pé de couve. E tá aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí com clareza. Mas essa aqui é a culpada das folhas da minha couve estar sendo cortada. E ele me informou ainda o seguinte: ó, Thiago, geralmente elas andam em dupla, a fêmea e o macho. Eu confesso para vocês que futucando aqui eu encontrei algumas pequenininhas, encontrei essa maior aqui e não encontrei mais nenhuma outra. Mas como, opa, aqui, ó, bem que ele me disse aqui, ó, a outra ao vivo e a cores, encontrei a outra aqui. Vocês estão vendo aí, pessoal, como que ela fica? Ela fica geralmente embaixo do pé da couve mesmo. Aqui, ó, duas. Eu vou dar uma vasculhada a mais aqui, não custa nada, né? Vai que tem outros. Que eu não acho difícil. Mas espero que eu resolva, né, o meu problema. Eu encontrei algumas menores, eu acabei matando antes de começar o vídeo. Mas tô satisfeito porque consegui encontrar duas aqui grande, né? Creio que já vai dar uma amenizada aqui, ó, mais uma folha torada aqui, ó. Creio que vai dar uma amenizada, né, no meu problema aqui. E espero também que ajude vocês aí na horta de vocês. Não posso perder elas, né? Senão daqui a pouco elas voltam. Eu vou matar elas, né? Não tenho o que fazer. Vou jogar ali para as galinhas comerem elas. Aqui eu aproveito de tudo. E vou dar mais uma vasculhada aí nas outras. Aqui, mais uma, ó.
Mais uma aqui, ó. Mais uma. Então aqui, ó, três. E se procurar mais, eu acho que eu acho mais. Eu achei algumas menores. Então assim, ó. É triste, né? Depois da muda formadinha, depois do pé de couve grande, você vê todo o trabalho, né, sendo perdido. Mas tá aí, pessoal. Eu espero ter ajudado. O vídeo de hoje foi esse aí. É, meu nome é Thiago Leal. Meu canal é Thiago Leal Meio Ambiente. Sou técnico em meio ambiente, gestor ambiental. Você que não é inscrito ainda, se inscreva aí no meu canal. Curta, comente. Compartilhe esse vídeo aí para ajudar mais amigos que estão sofrendo com esse mesmo problema. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo.